O Alto da Lapa foi planejado para oferecer conforto, liberdade, através de espaços bem dimensionados e funcionais. Quem sabe não é esse o seu futuro apartamento? Você está querendo comprar o seu primeiro imóvel? Esta é uma excelente pedida, hein, Com Letícia? certeza. Mesmo porque está muito bem localizado, claro, no bairro da Lapa, perto da Imperatriz Leopoldina, fácil acesso. Isso, pela Passos da Pátria, Também. tá? Perto do Colégio Santa Cruz, Shopping Vila Lobos, Parque Vila Lobos. Realmente a localização é excepcional. Toda a infraestrutura que a região da Lapa vai oferecer para você, sim. Os apartamentos são de dois dormitórios, tem sala para dois ambientes com terraço e uma vaga de garagem. Agora, devemos ressaltar que as obras estão em ritmo muito acelerado. Inclusive, o término está previsto para fevereiro de 2002. Então, logo, logo você vai estar morando no seu apartamento de dois dormitórios, que é uma oportunidade. Única, única. Realmente, vocês podem procurar na Lapa. Se você quiser morar na Lapa, não tem nada igual. Olha aí. Mudando daqui um ano, tá aí. Aproveite, aproveite essa chance. O lazer é completo. Tem quadra esportiva, quiosque com churrasqueira, tem o playground, piscina, salão para festas, tem um espaço para recreação infantil, para entreter as crianças. Isso é muito bom. Agora, o preço. O preço é melhor ainda. A partir de R$ 55.300. Exatamente. Dando apenas R$ 350 de entrada, gente. Pagando período de obra, R$ 350. Por mês. Por mês. Quer dizer, é uma Para morar daqui facilidade. um ano, hein? Olha aí, é uma oportunidade realmente que você não pode, mas nem pensar em perder. O financiamento pela Caixa Econômica Federal em 25 anos, com todas as vantagens que a Caixa Econômica oferece para você. Escritura definitiva no ato da compra, garantia de entrega, seguro de vida e juros ao mês de quanto? 0,67% ao mês. Quer dizer. Menor juros de mercado. E lembrando que você pode usar o fundo de garantia agora, hein? Olha, eu vou te dizer, não Agora. tenho que pensar não. O bairro é bom, o produto é bom. Então, para que você vai ficar aí, né? Corre, Pensando, já corre, vai ver, já vai Carlos. conhecer o apartamento modelo decorado, que é uma graça. O endereço é Rua Guaipá, 722. Incorporação e construção? Tricure conceito. Vendas Lopes. E o telefone qual é? 3067-0000. Residencial Alto da Lapa. Esta é a sua oportunidade.